Yeah.
problema de ter.
Na Luanda, mas eu vou vir na Bia. Em Luanda, dança muito bem. Não, dança muito bem. Luanda, dança muito bem. Muito, muito. Vem.
En tout cas, si l'Atlantico est... Si l'Atlantico... Mon nom est portugais là, mon nom est portugais. Et là, mon nom est là. Mon nom est là. Mon nom est là. Bon, sinon le répertoire, je m'en souviens, je m'en souviens. En tout cas, le voisin, il y a un ballon sur le binité, il y a compliqué. Bah, vous êtes à concert, hein? Et on chita qui le concerto. Vous êtes à rouler à l'élite. Musique de chorar, de chorar. Il y a un fou comme, un fou comme il était. Il s'ajoignait, vous s'ajoignait. Il y a un bine, un bine. Si on peut y aller, mais on va mine. Il y a des Chinois comme même. Des Chinois, des hommes. Alors, tu as un numéro dans le téléphone. Quem tem o meu número no seu telefone? Que fica de pé aqui. Ah, filme, tu já topes a moto. Que filma toda a gente, nem vamos dar uma lua na Kinshasa. Tu as uma celebração PAC na Kinshasa e bandido na Luanda. Nós temos uma celebração de Páscoa em Kinshasa, mas começou aqui em Luanda. Le 31 de março. Dia 31 de março. Aqui em Kinshasa. Então eu quero que alguém fique aqui de pé, nem que tenha meu número. Na quinta. No canto. No canto. No canto aqui. Leve as mãos. Levante as mãos. Peça Kinshasa Mote. Dá um Kinshasa. Cumprimento a Kinshasa. Loba, celebração Páscoa. Diga a celebração de Páscoa. Kinshasa. Kinshasa. O companheiro, publicidade. Entenderam a publicidade? Publicidade. Meu amigo, não vamos ter a publicidade. Não, vamos ter uma publicidade, vocês são os atores. Ah, vai vir a sua selfie. A selfie vai me fazer um selfie. Selfie na Gicombo. Selfie na Gicombo, disse quem? Celebração PAC 2024, Kinshasa. Um, dois, três! Celebração Páscoa, Kinshasa! Celebração PAC! Celebração Páscoa, Kinshasa! Kinshasa! Obrigado, obrigado, obrigado! Bem-vindo, bem-vindo, bem-vindo!